Pekayambu! Que? Vai ter a cambá! Vai ler o meu rapato, Ramay. Que ler o meu crité. A bom, não. Vai estar na hora, me to. Bom. Kalau itu, mana yang nama mitok pramna le? Ama yang kemora. Teu nome de branco? Henrique. A casa de apoio, o Henrique tá doente. Você já fez seu tratamento, você já tá bom. Nare, qual cromo que o meu monê dar maior que nare? Nare. Bodoh lah pilihan lah, mereka pakai kupulak dulu, mereka kerah, mereka pakai dalam curi kat suami, papa. Malah tak nak bahan ni, sama dia ingat lah, binti.